da puta. Eita puta que pariu! Obrigado, desgraça! Rodrigo Boca assinou o Maresol Premium. Sucessor. Muito bom dia, população brasileira. Estamos ao vivo. Obrigado, Rodrigo Boca. Sucesso, sucesso. Tamo junto, meu querido. Forte abraço. Maresol. Ao vivo. Estreia hoje é o Maresol Rural. Finalmente, esse programa que existe desde 2017 no YouTube só teve abertura. Por 5 anos só teve abertura. Finalmente. Estreia. Obrigado, desgraça. O que, que é? Lucena! Aí, falando em rural, chegou o boi aqui, Nelore. Tô de ressaca e eu com isso. Ao vivo. Quem chegou? Quem tá aqui? Dark, Hilner, Dom Diego, Advogado Calote, Joelis, Avô Carona, Samuel de Melo, Rodrigo Buck, Biruta. RBRT0 assinou o Maresol Premium. 4 meses de sub na emissora mais merdalha do Bostil. Bom dia, TV. Bom dia, meu querido. Que foi? 4 meses de sub na emissora mais merdalha do Bostil. Bom dia. Bom dia, Roberto. Muito obrigado por estar sempre aqui com a gente. Tamo junto. Obrigado, desgraça. Valeu. Quem foi agora? Lucena, que trilha foda do caralho. Ele falou. Aí. Ainda nem começou. Deixa a população chegar. Cadê o resto do povo aqui? Matheus 2040, Narcisa, falou Maresol é agro, Maresol é pop. Felipe, Lucena, Marquinhos Fodinha, Sir Cablá. Disse que a Maresol nunca cancela, só adia. Isso aí, The Lotus, J, Bolina de Golfe. Mo Silva, Alex Krauser, Yurister. Alfa Tapioca, TV deixa eu plantar a mandioca. Epa! Já começou já. Ângelo Cavel, agora. Eita puta que pariu. Agora, está começando finalmente Maresol Rural, o povo está chegando. Então vamos rodar a abertura e a gente vai plantar. Beleza? Vamos colher, plantar, fazer a porra toda. Eu não sei fazer nada, já aviso logo. Então roda a abertura aí, estreia hoje! Maresol! Aê, pronto. Essa abertura tem 5 anos. Ela foi remasterizada somente para esse momento. Você viu que ela está em Full HD. As vacas estão em Full HD.
Muitas melhorias nessa emissora. Então vamos lá. Eu não sei fazer nada aqui. Já vamos tocar a nossa playlist, né? Porque a gente vai colher ao som. Primeiramente, vamos ver essa aqui. Essa já é a música da abertura, ó. Vamos ouvir ela, vamos ver. Pronto, bora ver aqui o que a gente faz. Eu não tenho ideia, viu? Não tenho ideia. Cadê a Sassá pra me ajudar? Ela que entende de roça. Olha, já tem som de passarinho. Vamos descer esse barranco aqui. No meio dos matos. Um dia de fazendeiro aqui. Arruma a mala aí. Arruma a mala aí. O da Sassá é o Train Simulator, Dark falou. Pior que eu tenho o Train Simulator aqui, mas deve ser tão difícil. Lucena tá rindo. Que foi, Lucena? O povo gosta de te ouvir rindo, Lucena. Se quiser vir pro Discord, fala aí. Eu sei que você tá de ressaca. Olha, uma máquina. Uma máquina agrícola muito foda aqui, ó. Aí. Será que é... Ah, a gente já vai então pegar esse aqui já. Opa! É muito fida. Dark nunca tinha visto essa abertura. É a colheitadeira, né? Ah, eu gostava de pegar essa colheitadeira no GTA pra atropelar todo mundo. Era bom demais. Deixa eu ver como tá o volume aqui. Pera aí. Mixer. Vou descer pra empurrar. Olha que música foda. É muito foda a trilha sonora do Marechal Rural estreando. Oi. Obrigado, desgraça. Já tá colhendo já? Eu não lembro mais. Eu fiz um teste com esse jogo, mas já faz tempo, eu não vou lembrar. Lucena disse que tá vindo. Então vem. Aí, pelo rastro. Ah, não! Tá desligado, eu destruí, ó. Ah! Já destruí o trigo. Acoplar. Acoplou. Bom dia! Pois não? Lucena! Arthur Lucena! E aí, querido? E aí, meu querido? Já tô te vendo aqui no jogo, você de amarelo aqui, ó. Vídeo que abertura foda pra caralho, velho. Gostou, Lucena? Adorei, velho. Adorei. Bom, adorei. Parabéns. Você viu que... Parabéns pela nova atração aí. Ah, estreia logo hoje aqui. E já estamos estreando e já veio logo o boi Nelore, né? Veio aqui. Que é o Lucena. Tá de... No teu, o... tá de ressaca, é? Tô. Muita. Tá aproveitando o desemprego, né? Pra beber até morrer. O Dark ontem quase que veio. É que ele não atendeu, né? Porque obrigado, desgraça. Ele não atendeu, não. Você ligou pra quê? Pra mostrar a cachaça. O Kevin atendeu. De noite você ligou pra mostrar cachaça pro Dark. Não tem o que fazer, não, assim? Não. Von Pato, bom dia, Marelovers. Bom dia, meu querido. E agora, como é que liga isso aqui? Mais um jogo pra gente passar raiva, Lucena. Mais um. É. Por mim ficava a Lucena 13 deu um sub de presente para a Litoral Underline Televisão. Você deu sub pro Marcelo, ele tá no chat? Tá. Ah, ele tá lá, pensei que ele tava dormindo. Marcelo é bipolar, vê. Ele chegou aqui, tô sem sub. Eu coloquei, foda-se, ele vai tomar no cu, Lucena. Eu vi agora, eu te amo, Lucena. É lógico, né? Então bipolar é você que mandou ele se fuder e agora deu sub. Não, ele sabe que eu faço isso brincando. Ah, tá bom. Valeu, Lucena! Obrigado, desgraça. Samuel de Mello falou, tô de ressaca também. Leve, mas ainda é ressaca. Ok, meu querido. Como é que eu faço aqui? Eu não tô sabendo. Vê se no F2 pega.
Deixa eu ver se pega. José, filho da puta! Ligar a colheitadeira. Ah, eu saí do veículo. Ligar. Buzinar. Obrigado, desgraça. Albatroz, bom dia, mineiro. Mineiro o quê? Não li. Mineiro Simulator. É isso aí, meu querido. Dobrar a colheitadeira. Ah. Olha, tá abrindo o teto ali. Retirar cano. Foi você que quebrou o cano, Luciana? Como foi que você quebrou? Não quebrei. Tá bom. Eu não tô sentindo nem minhas pernas aqui. Eu tenho que levar o carro na oficina e não consigo. Isso aí é a trombose mais perigosa que tem. Teu cu. Retirar cano. E onde é que tá? O cano tá no cu de quem, o cano? Olha, eu tô mexendo ali, ó. A gente não andou nem... A gente não andou nem 2 metros. Olha o advogado calor aqui, filho da puta. Que foi? Se é mineiro simulador, tem que ter cuidado com as barragens. Olha aí. Mas de onde é ele? De onde... Ó, ligar. Ligou! Agora tá funcionando. Olha que bonito, Lucena. Daqui a 3 minutos aparece aqui. Beleza. Olha, o trator tá cagando trigo, muito foda. Olha. Cara. Já apareceu pra Sassá aí, já? Eu vou ligar pra... Vou acordar a Sassá pra ela vir ver. Tamo colhendo trigo. E olha a música que tá tocando. Pera aí. Com certeza você conhece. Ó. Que ele gosta, você não merece. Você nunca vai deixar de ser a rapariga. É a música do Ronald. E é dona do seu coração. E de mim você tomou minha grande paixão. Amor de rapariga não vinga, não. É tão bonito amor, é tão gostoso amar. Você zombou de mim, destruiu meu lar. Sei que tudo é santa, ele vai voltar. Amor de rapariga nunca vai vingar. Como é, rapaz? É tão bonito amor, é tão gostoso amar. Você zombou de mim, destruiu meu lar. Sei que tu não é santa, ele vai voltar. Amor de rapariga nunca vai vingar. Amor de rapariga é eterno. Amor de rapariga é bom demais. Amor de rapariga não tem confusão. Não tem briga não, só existe paz. Ela não é santa, tu também não é. É a Julia Roberts, linda mulher. Do nada, Julia Roberts, muito foda, Luciano. É. Tá gostando? Ah, claro, olha, esse tá sendo meu programa preferido agora. Ah, agora é esse, não é mais o cavalo não? Não, o cavalo eu curto mamando, mas esse aqui, meu amigo. Como é o cavalo você curte mamando? Epa! Calma, caralho! Que é isso, Luciana? Luciana Matos, é? Você é a Mônica Matos? Eu continuo amando aquele programa. E esse aqui vai ser meu segundo preferido, pela playlist e pela abertura. Ah, entendi. Olha, eu tô colhendo bem bonitinho aqui, viu? Tô orgulhoso de mim. Parabéns. Mas pra onde que tá indo o trigo que ele tá cagando? Obrigado, desgraça. Puta merda, tá sendo desperdiçado aqui o trigo que eu colhi, é? Não. Pra onde não que... Tem que ter não tem que ter tipo um reboquezinho atrás desse trator na batalha? Ai, Luciano, trigo. Eu acho que tem. Eu não acredito que eu desperdicei 2 hectares de trigo, não. Puta, Luke Kido, Vanderlei, aquele cavalinho branquinho pode se chamar Luke Kido? Pode? Pronto, batizamos o cavalinho de ontem. Não fica andando no meio do trigo, não, porque pode ter cobra aí no meio. Pode, puta merda, mas se a cobra me picar, você vai chupar o local da picada? Não. Por que, Luciano? Eu vou morrer. Foda-se. Ó, a outra música que tá tocando, essa também é foda, Luciana, pra você, ó. Daqui a 3 minutos aparece. Eu só achei tudo, eu não vi, não acredito. Prazer de vaqueiro é gato, pão de macaco é banana, casa de doida azul. Consolo de cor na cana. Casa de doida azul. Consolo de cor na cana. Gosta de resina, pinto, gosta de xerém. Namora, mora, não tô com dinheiro, porque vem tem. Se tocou, meu também só, não é da conta de ninguém. Prazer de vaqueiro. Se tu é corno, eu também sou, não é da conta de ninguém. Veja. Essa playlist tá muito foda. Essa tá boa, né? Cirano e Cirindo eu gosto. Eu também.
Solo de cor. Eles estão separados, é? Sei lá, essa porra. Eu só faz botar no Deezer e escutar. Ah, tem uma carroceria ali, ó. Vamos. É, eu acho que tem que atrelar ela aí na dor, pra não perder o trigo aí. Porra, perdi muito trigo aqui. Tô intrigado. Eu não queria rir disso, né? Mas não tem jeito. Ai, ai. Ah, mas como é que eu faço pra carroça, ficar presa? Mas não é possível que eu perdi mesmo. Perdi? Que playlist é essa? É a do Marisol Rural, eu mesmo que criei. Eu que faço minhas próprias playlists. Você tem que trelar essa carroça aí no trator, pô. Ah, vai, é mesmo? É porque você sabe que aqui tá com delay, né? Sim, eu sou o delay. Eita puta que pariu, Lucena. Essa é pra você chorar de ressaca. Puta. Mulher. Eu nunca me sinto. Hã? Diga. Ingrata e fingida. Puta que pariu. Essa aí é porra. A camada da sofrência. Todo mal da minha vida só vem do seu proceder. Seguiste nos meus encalços com um sorriso e beijos falsos, me deixando alucinado. Meu parte, sofrimento é sem pausa. Oh, mulher, por tua causa, vou morrer embriagado. Agora! Embriagado, eu percebo que algum dos meus camaradas. Obrigado, desgraça. O pai disse que roubaram o pendrive do meu pai. Roubaram? E será que eu sou seu pai, Mari? Obrigado, Pipinela. Bom dia, como estão todos? Opa, jogos de alimentos, isso eu entendo. Pipinela falou. É, mas trigo você pode comer, né? Se fosse pra colher açúcar, aqui trigo? Você... Não, trigo pode se transforma não. Em açúcar, meu querido. Ah, mas trigo puro ele pode. O que não pode é cana. Consolo de cor na cana. Marcelo, trouxe duas pessoas, valeu. Ele e quem? E a pretinha. Essa é foda. Você sabe cantar essa toda, é, Luciano? Toda não, mas uma boa parte sim. Ah. Mulher ingrata e fingida, não ignorei o dizer. Tudo mal da minha vida já vem do seu proceder. Seguiste nos meus encalços com sorrisos e beijos falsos, me deixando alucinado. E o sofrimento é sem pausa. Ô, mulher, por tua causa, vou morrer embriagado. Ótimo, aê, show do Luciano ao vivo. Muito fida. Ó, vai que dá puta, eu tô gordo. Minha vida é mal vivida por causa dessa mulher. Assim vou levando a vida até o que Deus quiser. Ai, ai. Sassá chegou, ela disse: fui capinar lote, por isso cheguei atrasada. Prepara a selagem e o modão sertanejo de verdade. Cheguei, olha. Eita. Ela fez até um versinho. E tá tocando tudo aqui, Sassá. Cirano e Cirino. Até agora eu não fiz porra nenhuma. Hã? Ela não sabe o que é isso, cara. Eu apresento pra ela depois. Obrigado, desgraça. Até agora eu não fiz merda nenhuma nesse jogo. Pode imitar o sotaque de um colono fudido lascado do interior sulista? Madim Buba falou. Eu só sei imitar. A referência de gaúcho que eu tenho é o Cortella. É só o que eu tenho, mas ele tá longe de ser agricultor, né? Ele com aquele terninho dele lá. Né? Muito bom dia a todos. Estamos aqui colhendo trigo. Porque o trigo é a base da civilização. Com trigo você fez pães. E os pães foram multiplicados por Jesus Cristo. Portanto, a filosofia é maravilhosa. Tem nada a ver uma coisa com a outra, né? Mas ele é assim mesmo. Tudo dele é assim. Já que estamos ouvindo Cirano e Cirino, tem um verso aqui que eu lembrei agora. Tem o quê? Um verso aqui. Uma frasezinha que eu lembrei aqui, que a gente falava muito quando ia pra vaquejar. O que que é?
Espírito de cão, alma de Satanás, eternas de capeta junta, não faz o que a morena faz. Muito bom, Lucena. Puta merda, eu tô destruindo com um pneu aqui, ó. Ah, não. Olha, acabou com o trigo. Como é que engata aqui, Lucena? Porra. Sei lá, esse caralho. Pra mim e pra você, nem que o mundo acabe, eu vou partir pro seu próprio bem. Não tem que me pedir, não tem que me amor, não tem nada. Sonho nunca foi real. Oxe, eu nunca perdi, não. Show de Cira aqui, não. Só me fez ilusão. Agora eu te dou a solidão. Bandeirariu, bandeirariu, bandeirariu. Marcelo Underline Xará assinou o Maresol Premium. Marcelo Xará, você ainda tá com esse nick? Eu lembro que o Marcelo, nosso litoral aqui, falou: meu Xará. Aí você foi e trocou o nick, né? Valeu, Marcelo Xará! Um abraço pra você e pra quem for da sua família. Pedi, me pedi. Chega de amor unilateral. Marcelo, você não tá ajudando nada, viu? Gosto por isso aí. Ajudando o quê? Não tá ajudando em nada com essa playlist aí. Por que não? Eu tô com vontade de beber de novo. Agora que eu tô vendo, Luciano, não tem como engatar nada nesse trator, não. Ó, que desgraça aqui, ó. Não tem espaço. Ou será que tem? Eu tô vendo ali. Mas, não, eu acho que até esse negócio aí não tem como não. Sabe por quê? Por quê? Porque, veja só o tamanho do onde sai um pouco de trigo lá. Sim. Ah, não é mesmo. É, entendeu? Puta. Não dá cola com a caçambazinha. Mas é uma merda mesmo. Ou seja, capine essa porra todinha aí, tire logo esse caralho desse trigo, depois acho que deve ter outra máquina pra tirar o trigo do mundo. Tirar da onde? Se eu não tô vendo nada aqui, ó. Foi tudo despejado. Foi pronto. Fudeu com a safra de trigo. Acabei com... Puta, agora é só ano que vem. Acabou o pão, não tem bolo. Não tem nada. Ano, não... O preço do pão vai pra R$10 o quilo. Depois disso. Já é, deserto. Já é? Não sei, eu não compro. Não sou eu que compro. Porra, vamos recolher agora a caçamba aqui. Nossa, que foi, Luciana? R$10 o quilo. É o quê? O que foi, porra? O pão já é quase R$12 o quilo. Caralho, 12 conto pão, é? É. Não sei não. Eu não vou nem na padaria, não sou eu que vou não. Só assim, compra R$2 de pão aí, R$2. Ai, ai. O mundo acaba, eu vou partir. Ah, já destruí tudo, né, já? A solidão. Ainda desprendeu o negócio ali, ó. Largaram lá na frente. A colheitadeira é foda mesmo. Foda-se o motorista de trator, né? Você falou. É o Ronald que vai comprar pão, o Jota disse. Liga pra ele pra perguntar quanto é que tá o quilo. É mesmo, é uma boa. Deixa eu só, peraí. Vou ligar pro Ronald, vai, pra perguntar quanto é que tá o... Mas rapaz, você só liga ou não? Mas rapaz, será que eu ligo? Liga. Então, liga. Pior uso de colheitadeira do Brasil, Narcisa falou. Bom dia, Fábio Dávila. É, o Madim Buba falou. Quem comprou um quilo de pão, Luciano? Obrigado, desgraça. Tu tem lanchonete, filha da puta, o Madim Buba falou. Pronto, vai tomar no cu aí, ô Madim Buba. Tu sabe quantas pessoas tem em uma família? Um Madim Buba mandando o outro tomar no cu, veja só que ironia. Ai, que tempo de bola, corno. É, tá jogando simulador de mim, VHC falou. Deixa eu procurar o Lucena. O Lucena não, o Ronald, né? Aqui. Ah, ele tá online. Ele deve estar tá assistindo a live, mas vamos ligar, vamos. Oi, TV, bom dia. Bom dia, Ronald. Tudo bom? Tudo bom, e com você? Ah, vou bem. Qual é o motivo da sua ligação, meu Quero filho? Quero saber quanto tá o quilo do pão aí. O quilo do...
Pera aí. Aquilo do pão. Não vale pesquisar, não. Mas aí eu só compro unidades do pão, eu não compro quilo, eu não sei. Sinto muito, não posso te ajudar com isso. Então tá bom, então fala outra coisa aí, responde outra coisa. Ah, fale, meu filho. Quanto tá custando a caneta azul? Ah, tomar no cu. Pra quem não sabe, o Ronald fica muito puto com o assunto do caneta azul, né, por motivos pessoais dele. Tá vendo? Ele respondeu a mesma coisa, Luciana. Falou que não compra o quilo. É, eu compro pão, tipo, 4 reais de pão, 5 reais de pão. Um quilo de pão. Deu 800 gramas de pão, vai tomar. Caramba, um quilo de pão, esse pão deve ser enorme, né? Pra pesar um quilo. Não, meu querido, é um quilo de pão, não é um pão que pesa um quilo. Ah, entendi. Geralmente você compra um quilo de pão quando tá com a família toda em Amundiça na praia, né? É? Pão na praia? Por quê? Não, meu querido, quando eu me refiro praia, tipo uma casa de praia, que você vai comprar pão, mortadela, pra Amundiça toda comer. Não, eu não entendo de Amundiça, não. Você é Amundiça. Bora, que até agora a gente não fez nada. Ó, o trator vai... Quer ver que ele vai cagar o trigo aqui e a gente não vai conseguir... Ó, fica cagando. E a gente... Como é que vai recolher depois? Que desperdício. Obrigado, desgraça. Vou chorar. Samuel, R$18,99 o quilo do pão e ainda atendem mal. Tá que pariu. Alguém que entende aqui sabe como é que eu recolho o trigo colhido? Essa história de vender pão no quilo é pra enganar esses leigos, Pipinela falou. Obrigado, desgraça. Aperta O. Dom Diego falou, F2. José, filho da puta! Enquanto isso, vejam o que tá tocando. Eia, eia, eia. Chicoteia feia. Ele te trai. Todo mundo sabe que ele te trai. Mesmo que ele negue, eu sei que ele sai com várias garotas aqui da cidade. O que me dói, você acredita nele, isso me dói. Você planta sonhos, ele destrói. Compra o seu amor, ele não vai. Peraí que eu tô curtindo aqui, peraí. Agora Que foi que aconteceu? Não ouvi nada. A Sassá foi embora. Por que volta, Sassá? Você quis saber de música e não de mim. Não, tudo bem. Um bom dia a todos. Desculpa, tô colhendo. Lucena que reparou na minha presença mesmo com a música. Tava muito alto. Obrigada, Lucena. Tudo bem com você, Lucena? Tudo bem, Sabrina. Tudo bom? Ótimo, Lucena. Ô Sassá, já que só estamos nós aqui no Discord, como é que foi sua noite? Você dormiu bem? Acho que dormi muito bem, fica toda cedo, né? Fica aqui na loja, levar o gado, né? Pra poder alimentar, dar uma passagem. Ah, você alimentou o Lucena? Então, Lucena? Ô Sassá, tu ainda tá namorando, Sassá? Oi? Tu ainda tá namorando, Sassá? Então, né? Tô namorando ainda. O Deus sabe até quando, né? E o namorado sabe? Ah, ele sabe sim que eu tô namorando com ele.
Ele até me ignorou hoje. Ah, não. Ele tá trabalhando na roça pra te agradar aqui, ó. Acordei cedo. Bom dia, meu amor. Ó, tô chamando, o Marisol de burro no chat. Meus rabos. Não, ele namora comigo, gente. Pelo amor de Deus. Merda. Tava ouvindo um mega gaitaço colhendo trigo, meu amor. Tô... É, mas eu esqueci de falar que sou moleque, não diria o outro. Tô treinando. Eu aqui, eu te dei um oi assim, simplesmente ignorando. Não presta atenção aqui na rua. O Ângelo Carvel falou: o pior foi a Sassá chegar na hora que ele tava cantando. Ele te traz. Todo mundo sério? Ah, o Robato tá perguntando: sua namorada é solteira? Não, mas a sua mãe é aquela véia safada, mãe solteira, mãe de esquina, aquela véia que cria 32 filhos com um litro de leite, aquela véia sacana. Ela que é solteira. Eu sou muito bem comprometida. Bom dia, Marcelo! Parece, posso dar um bom dia? Pode, não tô segurando sua boca. Brincadeira. Bom dia! Bom dia! Morreu. Bom dia, galera. Como vai? Tá gostando? Bem bonito, né? Tô gostando, tô adorando. Que bom, meu querido. Tá tanta fumaça aqui no jogo que eu acho que você tá se sentindo em casa, né? Que você é de São Paulo. Você tem certeza que tá fazendo certo? Não. Eu acho que você não tá fazendo certo, meu velho. Você pegou essa máquina, não? Olha, eu colhi 30 hectares de terra aqui e não tem um quilo de... Hã? Ô, meu bem, você reparou que você tá colhendo e você tá jogando tudo? Eu reparei, mas eu não sei o que fazer, minha querida. Infelizmente. É, que joga esse jogo é meu primo. Mas ele joga. Ele joga o jogo ou a vida real? Ele faz isso na vida real? Os dois. E agora, o que que eu faço? E meu primo é viciado nisso, tá, meu primo? Ah, eu acho que eu sei. Eu esqueci de... Não, não é possível que eu esqueci de descer essa parte aqui. Pera aí, eu vou dar um jeito. Eita puta que pariu agora! Produção e mixagens, DJ Vanderlei. De Blumenau, Santa Catarina. Eu tô pensando em te deixar minha terra qualquer hora. É muito foda! O que foi, meu amor? Repita aí, por favor. Sassá? Sabrina! Morreu. Tum. Tá certo, mano. Descarrega apertando O na carretinha. Eu não gosto de jogar pelo teclado, mas vai. Tá bom, vai. Colocar o cano. Ai, era o cano, Lucena. Ainda bem que não era a tampa, né? Quando eu perguntei, Lucena, onde é que enfia o cano? Aí, Lucena, no teu rabo, filho de rapariga, tá vendo? Se você tivesse me respondido direito. E eu sei lá, cara, eu nunca joguei essa porra. Poxa. Obrigado, meu querido, quem foi? Braquiara, eu vou te dar 5 atumalacas. Só 5. Tá bom demais. Muito obrigado. Vamos ligar. Vamos ver se agora funciona. Será? Vai. Não adiantou porra nenhuma aqui não. Vou retirar as 5 atumalacas. Cadê o episódio novo de Vaches? Episódio novo de Vaches é amanhã, meu querido. Lucena que pediu. Quem é a Lucena? Nunca vi. Também não. Na carreta? O que que tem? Ah, então o que eu despejei foi o pó. Aquilo ali é dejeto, é? Eu acho que eu tô entendendo. Voltei. Oi, meu amor. Ah, Marisol, isso aí é a palha do trigo. Era a palha! Puta. Ah, então o povo vai... Achada, né? Caralho, a gente ligou pro Ronald, a gente fez a putaria todinha por conta disso. Aí esse cano aí, Marisol, você vai colocar depois, vai despejar aqui. O trigo. Olha, Lucena! É isso aí mesmo, que bonito! Marisol. Bem, tá aprendendo a vida aqui da roça. Ah, parece quando eu faço cocô mole, ó. Eu cago assim. Ai, que horror! Dessa textura. É, eu vi naquela foto. Você viu? Oh, tô muito orgulhoso. Aumenta a música que eu consegui. Aumenta a música.
ignorada. Te falar. Talvez pela quarta vez também, só. Que foi? Que foi? É, a Luciana tá vendo que só você mesmo me responde, que dá atenção. Eu tô aumentando a música. Ignorada pela quarta vez. Deixa o povo ouvir a música, o que, que é que você quer? Não, tudo bem. Eu só falei, né? Parabéns aí. Obrigado, meu. Você me desculpa. Ó, como eu sou burro. Ó, como eu sou burro. Eu parei o trator aqui, agora eu não consigo. Olha, ele subiu na pá, caralho. Fala, meu amor. É, ô, Lucena, eu sei que você já fez isso aqui, mas, por favor, você faz aquilo de novo de entrada de rodeio? Ficou muito bom. Ó, eu, ó. Olha eu aqui. De luva? É, Lucena, eu quero que você faça aquilo da entrada de rodeio. Deixa eu ver. Que animação, que uma sexta-feira não faz com um indivíduo Prime Gold. Hoje eu tô animado, hoje é. Ainda bem. Ei, vaqueira, ser artista, derrubar boi é sua obra. Se a vaquejada for boa, não tem boi que ele não aprova. E depois da porteira aberta, até o boi se aprova. Olha só, parabéns, Lucena. É o Lucena. Obrigada, Lucelinha. Como é que é a boia, Maressol? Como é que é o quê? A boia. A o quê? Como é que é a pessoa aboia? Aboiar? Eu sei lá, pô. Não entendo dessas coisas, não. Negócio de vaquejada é coisa de corno, sabia? Vaquejada é um negócio muito sem sentido. Ah, aboia? Agora como é que é? Vou aboiar agora. Então faz aí. Aê, arroz! Arroz? Ah, você... Lucena, eu vou estrear um programa novo, vai ser Rodeio de Gordo. Deixa eu sentar nas suas costas. Vou comer o seu cu. Opa! Aonde que eu entrego agora o trigo colhido? Sei lá. Nessa porra. Eu achei aqui, tá vendo? Eu acho que é. Gordo tem verdade, vamos lá. Eu acho que é aqui. Como é que eu abro aqui? Ai, porra, não é assim não. Ah, é tão legal dirigir o trator. É melhor do que dirigir o caminhão no Eurotruck, é bem levinho. É. Sugestão de nome pro programa novo: Gordeio Ângelo Carvalho. Muito bom. Sim, faltou o aboio, né? Só fiquei berrando. Assustei quando ele pediu pra sentar, Corona Vitor falou. Lucena de ressaca tá inspirado demais, Inspirador Sol. Inspirador Sol. Inspirador, é isso aí. Roberto, o Lucena. Agora me dava carinho, mesmo assim eu andava carente. Conheci uma morena rica, dessas muito independente. Por causa desta morena, minha vida mudou de repente. Tem o gado gordo da invernada. Tem o carro importado pra dar inveja a muita gente. Só tomo uísque, não bebo mais aguardente. Se antes eu era triste, agora eu sou contente. Lucena, muito bom, né? Muito fida, mas meu voto é não. Parabéns, Lucena, modão. Meu voto também é não. Lucena, meu voto é sim, eu te apoio, Lucena. Não, dois não, obrigado. Um sim, então volte na próxima, um abraço, gordo gigantesco. Ah, eu acho que tem que parar aqui, né? Ó, tem uma base aqui. Olha, iniciar sobrecarga, RB e Y, bora. Tá acontecendo? Está acontecendo? Não tá. Opa! Tá despejando, galera! Vai jogar tudo no chão? Não! Puta que pariu, Maurício. Tá jogando no chão, no lixo ali, Lucena, ó. Não acredito. Meu Deus. Mas... Olha que lindo, imagina quando eu vier aqui fazer as plantações da terra aqui. Mas mandou jogar ali, funcionou. Ah, não acredito que eu joguei toda uma produção. Não, pô, eu acho que você não tá jogando fora, não. Isso aí deve ser... Ah não, tá jogando fora mesmo. Tá mesmo? Não, o povo tá dizendo que funcionou. Ah tá. Caiu lá embaixo?
É porque isso aí do lado é um sifão, pô. Aquele negócio que guarda trigo, né? Isso não é sifão, não. Não sei, sei lá o nome. É Lucena, cara, o nome disso aqui. Até o cu. Ah, então guardei. Então é só isso. Acabou o jogo. Então tá bom. Obrigado pela live de hoje. Valeu. Legal. É um silo isso, silo. Valeu, galera. É um silo. Ô, oh, seu silo. Ô, seu silo. E é fazer. Hoje tem, vai, hein? Marcelo. Hoje tem de tarde. Vai, Marcelo. Tem? Vai, Marcelo. Tem mesmo? Tem. Vai, Marcelo. Ô, oh, seu Silvio. Eu vou até montar aqui os equipamentos. Ô, rapaz, tá aí sim. Rock HD. Ai, ai, o que, que eu faço agora, pô? Acabou. Obrigado, desgraça. É o silo de armazenamento. Daí o trigo vai ser processado para seus devidos fins. Olha a pipinela. Que chique. Ô, Lucena. O Dark falou que é o silo libanês. Olha quem tá no chat, o Hanzi, é o Zé Bazuca. Caramba, quanto tempo, meu querido. Você tinha morrido, né? Sim, e agora? Hoje vai ter tentezão? Vai. 4h30, Narcisa, compareça. E a casa? Puta que pariu. A casa? Ah, tem gente que tá dando calote na casa, né? É. Eu posso dizer que minha consciência está tranquila, que não sou eu. Eu sei que não é você. Sei que também que não é o Pablo. Sei que não é o Marcelo. Pronto, só sobrou um. José, filho da puta! E agora, o que, que a gente faz? Ah, puta que pariu, que medo, velho. Hanzi 17 assinou o Maresol Premium. 50% vivo só. Só 50% vivo? Puta merda, o Zé Bazuca agora é só Zeba. O Zuca morreu hoje de manhã. Obrigado, meu querido. Tamo junto. A Narcisa mandou fazer a casa sem um cavalo. Ah, eu vou dar um jeito nessa porra. Será que ele entra aqui? Tá trancada a porta. Liga pro Zuca. É, eu não sei mais, não. Eu tô falando muito baixo? Não, tá normal. Ai, que susto, porra. Eu pensei que era sapo isso aqui. Eu tenho medo de sapo. Nossa. Nossa! Eu disse que tenho medo de sapo, né? De perereca. E agora? O que é? Tem medo de perereca, né, Marisol? Será que é pra cultivar aqui, Luciana? Sei lá, o quê? É pra cultivar aqui, será? Pode ser que sim, né? Pegar as sementes aí. Então deixa eu plantar. No seu cu. Epa! Luciana! O quê? Liga pro humorista. Não, não vamos ficar enchendo o saco, não. Ô, meu bem. Diz. Vou aproveitar que você tá de cowboy e eu vou falar uma coisa. Mulher que diz que não gosta de cowboy é porque nunca sentiu o gelo da fivela na barriga. Eita, porra. Falar nisso tem uma boa. Deixa eu ver aqui. A Sassá vai pros rodeios aí. Ai, meu essa Deus. Aqui é muito boa. Trollzinho gameplays. Luciano e o esporte perdeu, foi. Porra, os caras acham que eu torço pro esporte, velho. Vão tomar no cu. Foda-se. É pior, ele é São Paulino. Agora essa música São vai Paulo. Para Sassá, que é a caipira da nossa emissora. Ao vivo. Ah, opa, vou ter uma. Agora. Vamos colher o som dessa música, vamos. Somente o sol. Eita. Você e eu. Eu quero mergulhar num beijo. Cara, qual é a nossa? Que música linda. Eu vejo luz. Agora está no do programa. Um beijo, meu amor. Quando te sonho, misturo as cores que o amor. Parece um clipe, né? Estamos gravando o clipe na roça aqui ao vivo. Da novela. É Corpo Dourado, Luciano. Ah, é verdade, é verdade. Muito fida.
E agora, eu tô perdido disso. O que que foi? A música tá muito alta, mas eu disse que te amava. Ah, então, de novo, me amava? Um não ama mais, não? Te amo. Não, é porque eu não tava me ouvindo. Agora eu amo, não. Ignorado. Não sei não, me perdi. Desculpa. Ô, Zena. Olha a diferença aqui, viu? De novo. Olha a diferença. Sassá, eu me perdi. Ô, meu amor. Oh. Me perdi no seu olhar. Marcelo, me perdi. Por quê? Que dormido foi isso? Não, foi embora. O embora. Que foi, Marcelo? O que foi, porra? Tá achando que ele fica cismado das coisas. Não é? Que isso, Carinho? Não tô nem falando sua tampa. Porque tudo aqui tá tão fácil. Olha, tô subindo aqui. Fazendo. Tô subindo. Vai embora. Que cabaré, né? Hoje tá um cabaré. O que foi, Lucena? Ai, eu caí da escada. O que foi, Lucena? O Dark no privado. O Dark no GP. Au. Tá vendo? Desumano, Brasil. Alguém sabe como é que sobe aqui? O Jota tá perguntando. Não tem animal aí, não? Tenta aqui o Lucena aqui, ó. Oi, Lucena. Ah, vai tomar no cu, caralho. Só sou eu nessa porra dessa TV aqui, é. Que rapariga. Ai. Ô, meu bem. Diga. Falando de estar perdido, é depois que eu olhei pro seu olhar, eu tô perdido, então. Você pode me ajudar a achar o caminho do seu coração? O caminho do meu coração é só seguir. Obrigado, desgraça. É só seguir a minha artéria principal, que liga até o coração, vai seguindo. E você encontra, tá bom? Já o coração do Lucena desceu pra barriga. Ah, eu vou. Pariu, eu de novo, não. Porra! Deixa eu ler o povo aqui. Cadê? Agora que acabou o cuidado com a fazenda, começa o vandalismo, Ângelo. Eu não sei mais o que fazer. Não tem missão, não? O jogo não me falou nada. Pelo que eu sei, ele tem missão. E agora? O que eu faço? Pelo que eu sei, o negócio desse jogo é fazer missão, pegar dinheiro e comprar equipamento melhor. Só isso. Essa música também é boa. Ela é mistério. Muito fida. Deixa aí. Agora você torce pro preço do trigo subir, só isso. Então vamos ficar parado aqui olhando. Mas a gente tem que ter uma vela aí com essa paisagem. Tem uma da Débora. Não sei se você tá. Bota o tema do Rei do Gado e fica girando aí. Agora tá tocando Corpo de Cowboy. Grande mulher. Ainda você tem mais. Ainda tem mais trigo pra eu colher. Eu não tinha visto, não. Tipo que não olha para ninguém. Ó, ainda tem mais. Eu pensei que eu tinha colhido tudo. Ô, meu bem, eu posso pedir uma música? Pode. Você pode colocar aquela música lá, Eu Te Amo Demais? Ah, sertanejo, isso aí. Vou chorar com essa. Posso. Cadê os caipiras na cal? Ó, na cal, no chat. Na cal é só eu. Compra uma Ranger. É uma Ford Ranger, aquela que me ama, né? Ah, mas eu não tenho nem dinheiro ainda. Ah, eu tenho 100 mil. Tenho 100 mil euros, olha. Tá chique, hein? Parece só fazer um empréstimo aí. Puta. Empréstimo no agronegócio é altíssimo os juros. Não vou, não. É, então deixa. E ele vai pegar a sua casa, tá? E é perigoso, que se não pagar, o coronel vem e dá um tiro. O agiota do interior é o mais perigoso que tem. Marisol, dá pra cuidar de animais no jogo. Opa, então vamos. Será que dá pra fazer inseminação nos boi? No boi não, né? Na vaca que faz. No boi? É, inseminação do boi, o boi é gay agora. Luciana, você quer tirar o leite do boi? Tem como ir no Vila Mix nesse jogo? O Imperador Sol tá perguntando.
Será que tem? Bora, meu Vila Mix. Bora. Vai caber você, né? Ai, meu Deus, que horror. Não consigo imaginar o dele. Que pariu, Marisol. Vai tomar no cu, bicho. Me erra, velho. Me esquece. Que isso, Luciana? E o respeito? Roberto disse, Luciana já disse mais cedo que curtia mamar cavalo. Não, isso não. É sério, isso, Roberto? Sim. Tá gravado. Brasil Pota, no supermercado passando só pra desejar um bom dia a todos. Muito bom dia, meu querido. É o quê? Pô, foi isso, que foi isso aí? Falei bom dia. Bom dia. É, Roberto disse que tá gravado, hein? Ó, só tem mais 3 unidades ali pra recolher e pronto. Termina o nosso expediente. Ah, parabéns, meu amor. Você fez muito bem nesse jogo. Obrigado, tô jogando direitinho. Ah, tem um ali, ó. Sobrou um. E outro lá no canto, parece. Vai cuidar das minhas terras. Essa salate fundiária. Tá aqui... Parece que tá andando devagar. Será que tá acabando o combustível? Sabe qual é o combustível preferido dos mineiros? Qual? Eita, nós! Ai, você tá chegando fora, Zico! Tá certo. Vai tomar no cu, teve Maresol. Obrigado, Corona Vitor. Ai, meu Deus. Tô começando a achar que a Sassá, que é a agiota da roça, Ângelo Carvel, falou. Será que dá pra atropelar a gente com a colheitadeira? Ia ser tão legal ver esse cano cuspindo sangue ali. Ia ser muito legal. Agora é na fazenda. No GTA tem o cano cospe os pedaços do povo. No GTA. O Roberto falou que tem saudades das notícias do Lucena. Vocês não acham que eu já me passei demais hoje, não? Não, Lucena, você é a nossa estrela. Quando a pessoa é agradável, não que você seja sempre agradável, né? De vez em quando você é. Mas quando a pessoa é agradável, quando ela se dispõe a participar, quando ela chega por espontânea vontade, quando ela vem e todo mundo gosta da presença, aí eu trato bem, né? Como você, a Sassá, o Marcelo, o Heavy, o Dark. Agora um tal de humorista... José Filho da Puta! Que vem quando quer, não é verdade? Aí esse daí, meu amigo, esse daí... O que a gente pode fazer, não é verdade? É. Aí, fofocas na fazenda. Ai, nossa relação ainda tá estremecida, a minha com a do humorista José. Vamos ver se no aniversário dele a gente faz a conciliação, igual o Roberto Bolanos e o Carlos Villagrán. Vamos ver. Aí o Lucena é o Edgar Vivar, a Sassá é a Florinda. Marcelo é o Ruben Aguirre, né? Professor Girafales. A Florinda não já deu uns pega no Kiko? Quem? Já sim. Não, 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 não. Mas eu não fiz isso com ele, não. Não, não. Não, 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 não. Eu só fiquei com o dele, gente. Pelo amor de Deus. Que música? Deixa eu ver. Ah, eu já sei. Essa daqui é muito boa. Nunca mais tocou essa. Tocava direto, toda live tocava. É a clássica. Silva do Alves levou a mesma explosivo. É do Paulo Emílio, sentou legal. Pulou picado, tá agarrado. Ai, ai, ai. DJ Robson Caetano. Ronaldo. Pega no breu, joga lá. Saveiro pega no breu. Dor 2000. Obrigado, desgraça.
I like. Pega no breu. Que deu chinelo. Agropesca Jaré e Tio e Som. Roll down, drum on. Gordão, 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 gordão. Arthur Lucena. Vocês estão gostando? Sim, Lucena. O que foi, Lucena? Lembra o beat. Seus beats, o que, que deu? Amanhã tem programação de sábado na TV Mirassol. Às 9 da manhã estreará o programa Bebedouros Fodas 2. À tarde teremos o retorno do OMSI 2 e o Foda-se o Caminhoneiro. Em seguida, o retorno do Simulador na Ilha. De noite teremos a estreia do Fudidos na Noite. Primeiro que o OMSI é ônibus, Lucena. E não é Foda-se o Caminhoneiro, é passageiro. Aí, foi. Você não tem o que fazer, não? Vai escrever um texto dele. Tô vagabundo, né? Ah, você tá. Mas não já era, não? Você se formou em jornalismo? E tu que tá se estudando pra ser pedreiro, cara? Não, por favor, respeita que pelo menos ele não vai virar como... Ei, você vai dar o que essa Lucena? Eita puta que pariu. Você não fala calma, porra, gente, calma. Tá roubado, não, corre não, que o jornalista não, tá puto. Tá puto. Meu porra. Mas Lucena, não, você não pode comparar nada com o jornalista. Até o servente de pedreiro é mais importante, porque sem ele a civilização não estaria montada e nem construída. Já o jornalista, qual é a importância do jornalista pro mundo? Qual é? Nenhuma, Lucena. Nenhuma, caralho. Nenhuma. Se parar de existir jornalista, o mundo vive do mesmo jeito. Agora, se parar de existir servente de pedreiro, não tem mais construção nenhuma. Você não teria a sua casa. Eu quero saber por que a Sassá passa pano pra esse arrombado. Jornal a gente só usa, Folha de São Paulo eu só uso, é pra limpar o meu rabo, é pra isso que eu uso a Folha de São Paulo. Não tô mandando você usar a Folha de São Paulo, não, tô mandando você respeitar e a Sassá deixar de passar pano. Tá porque certo. Porque quando eu vou chegar pedir rapariga, tá, você não vai responder, galera. Tá que pariu, hoje tá um cabaré miserável aqui, viu? Tô aguentando não. Era que só tem 4 pessoas na casa. Eu já tô há mais de uma hora aqui e não produzi nada ainda nessa agricultura. Miserável, que eu não consigo nem olhar dentro do caminhão aqui, ó. Como é que eu abro? Mas, oh meu Deus, José de filho da puta. Nossa, você chamou o José de filho da puta agora. Ah, eu caí na caçamba. Fala, pode falar. Posso dar um elogio? Pode. As músicas estão maravilhosas. Obrigado. Tem, parabéns. Tá no clima mesmo. Obrigado. É o DJ Vanderlei. Eia, eia, eia. Chicoteias feias. Tá perfeito. E agora, galera, o que eu faço? Você colheu tudo direitinho? Já. Toca assim, dando tiro de novo. E agora? Certeza que foi tudo? Fui eu, porque tá tão bem feito assim que você tá duvidando. Não, meu bem, eu tô perguntando se foi tudo, se você colheu tudo mesmo. Eu entendi, tem certeza que foi tu? Não, isso não, meu bem, eu não ia falar isso. Olha, eu acho que tem mais coisa aqui, né? Ah, não. Eita, porra, soltou. Tá, eu não sei, não tenho ideia do que isso aqui faz, tá? Pra que serve? Alguém sabe? Não tem que engatar ali, não? Ah! Falei. Ai, ai. Vê com o que dá pra gastar dinheiro. Deve dar pra comprar semente ou gado. Obrigado, desgraça. Isso aí é arado, o Pipinela falou. Caiu o motor ali no chão, foi? Foi? Que é isso? É a caixa preta do avião, caiu aqui, ó. Pra que serve? Não sei. Plantação em 4K, olha só, hein? Aí. É o cooler da cerveja. Ah, bom, entendi. Tem que mandar pra consertar na cidade? Ah, não.
Tá, isso aqui não tá fazendo... Gasta dinheiro? Não sei, pera, deixa eu ligar, dobrar, dobrar. Opa, olha, parece aquela sonda da NASA em Marte. Desdobrar, baixar. Cadê? Não baixou. Desdobre primeiro, tá bom, pô. Agora baixa aí. Oh, rapaz, aí sim. Dobrar. Como é que liga? Buzinar não. Isso aqui não liga não? Ah, é só... Olha que foda. Mas não tá servindo de nada isso aqui. Agora sim. Oh, que bonito. Eu tô fazendo certo ou eu tô destruindo? Eu não tenho a mínima ideia. Eu vou escrever. Eu acho que você tá destruindo, meu bem. Tô não. Ah. Ó. Sabe os alienígenas quando escrevem na plantação? Você tá meio que capinando, sabe? Tá acabando com as plantinhas. Eu acho que tu tá destruindo, o Dark falou. Obrigado, desgraça. Usa isso no terreno que tu acabou de colher o trigo, que o Pinela falou. Tá. Tá fazendo isso. Como é que vê? Olha, veículos! Eu apertei isso aqui sem querer. Depois eu exploro aqui. Como é que eu coloco a câmera à vista de cima? Alguém sabe? Será que tem câmera de cima? Eu nem sei se tem. Como é que eu vou... Como é que eu vou ver? O cara vai fazer uma piroca. Não sei. Meu bem! Oi. Aperta V. Não é V. Será que é dentro do carro? É, acho que pode ser dentro de lá. Não é. Como é que você tá trocando de câmera? Tipo, a visão de primeira pessoa pra só depois... Tem, só tem essas duas opções. Não dá pra ver de longe. Infelizmente, vocês não vão ver o que, que eu escrevi. Uma pena, né? Ó, eu acho que dá pra ver assim, ó. Um dia vocês vê. Deixa aí que eu não vou mexer aí, não. Parece que eu destruí, vocês disseram que eu destruí, foi? Vamos tentar comprar alguma coisa, então. Ah, que isso que você desenhou? Nada. Notícia! Notícia! Gordo da Marisol. Gordo da Marisol News. Luciano garante vitória do São Paulo na estreia da Sul-Americana. Tricolor do Morumbi supera o Ayacucho por 3-2 de virada. Ayacucho. Ayacucho. E nós com isso? É notícia, pô. Você parou a colheita pra isso? Obrigado, desgraça. A colheita tava mais... Foda-se. Lorde, pra ajudar na vaquinha da compra. Obrigado, meu querido. E agora? Saco grande. Eu vou comprar um saco grande? Epa! Fardo. Eu vou... Cadê os bichos? Mas já não bate isso aí que você tem? Ah! O quê? Vou embora. Vou embora. Olha aí, Brasil. Veja só a falta de respeito. Olha, caralho, 20 mil um galinheiro. 100 mil... Puta merda. Vou... Casinha de cachorro. Mas vem com um cachorro dentro? Será que vem com um cachorro? Senão eu não... Eu vou comprar o galinheiro. O que, que vocês acham? Devo ou não? Devo comprar um galinheiro, sim ou não? Aproveitar que o povo, né, o povo foi multado aqui, então eu vou colocar mais músicas. As melhores. Cadê? Eu ia colocar uma, mas esqueci qual que era. $2.500 uma casinha. Compro o galinheiro.
Compra sim. O que, Nicolau, seu merda? Falou, o Nicolau falou, compra sim, tua mãe vai ter onde morar. Opa! Então eu vou comprar o curral pra colocar a vaca da sua mãe, aquela leiteira, e vou puxar o bico da teta dela até sair leite em pó. Aquela velha imunda, velha fubazeira, aquela velha trouxa que trabalha pra te sustentar, seu merda. Um abraço. Deixa eu colocar uma boa aqui. Acabou a playlist, não quero mais não. Vai fazer rinha com esse galinheiro, vou. Tudo bom, Lucena? Tudo bem? Tudo. Vou comprar o galinheiro, o que você acha? Oxi, eu tô com teu dinheiro? Não, mas você é meu investidor aqui. Ah, tá bom. Compre. Aproveita e faz rinha nele. Vou fazer. Comprei. Olha a vista de cima aqui, ó. Ah! Eita, gritaria da babônica, menino. Aonde, porra? Tu gritaste agora aqui no meu ouvido. Foda-se. Olha aqui o que eu tentei escrever. Na plantação. Aí quando os alienígenas vierem, eles vão ver a palavra... Cu! Que cuzão gostoso na agricultura. Onde é que eu coloco? Vou colocar aqui em qualquer lugar essa porra aqui. Não é bunda não, Lorde. Isso aqui tá escrito. Cu é um C e um U. Onde é que... Notícia! Eita. Gordo da Marisol. O site da Caixa Econômica Federal e o aplicativo do FGTS para consulta ao saldo do fundo apresentam falhas nesta sexta-feira. Ontem foi liberada a consulta do FGTS por meio de um novo aplicativo para saber se o trabalhador tem dinheiro que pode ser sacado em uma nova conta de saques, o chamado saque extraordinário. Ô Lucena. Puxa de novo. Você libera seu fundo de garantia pra mim? Epa! Não pode escrever FGTS no chat, não. Que o Jeff Bezos não deixa. É sério? É sério. Diz que tem conteúdo de sexualidade. Oi, meu amor, diga. Eu preciso me explicar sobre o que eu falei, que eu errei. Não é sobre você. Isso é obrigado, sobre desgraça. O seu o quê? Eu sou o homem. Sassá tem um saco grande. Sassacuda, sassacuda. Eu sou homem. Ah, eu não tô conseguindo. Ah, eu não tô gostando mais não. Vou embora. Eita. Cansei, vou desinstalar. Não desista. Essa merda aqui. O incrível programa que só durou um. Não, eu gostei, sim. É porque tem hora que eu me estresso e quero desinstalar, mas depois eu esqueço e quero jogar de novo. Olha o chat, ó. Sassacuda traficante. É, eu tenho, gente. É isso mesmo, eu tenho. Ó, consegui montar o galinheiro, tá? Minha fazenda tá ficando bonita. Já escrevi cu na plantação. Agora eu comprei um galinheiro. Ah, onde é que tá? Tá ali. Vamos ver as galinhas, vamos ver. Cadê as galinhas? Eu pensei que esse barulho era uma galinha. Já... Eu? O barulho que você fez ficou igualzinho a galinha. Como é que entra aqui? Eu vou pular. Ai, meu Deus, vem. Caraca, só imitando a galinha. Puta que pariu. Cadê as galinhas? Eu não sei imitar. Abre aqui. Vai, já sai. Imita aí. Ai, meu Deus, toma água aqui. Caramba. Jogue milho, mirassol. Tá tomando um galão? Demora. Ativa o peituinho aí, Marisol. Cadê o milho? Não tô vendo não. Onde é que você viu o milho aqui, Marcelo? Cadê as angolas? Você nem fez as angolas. Cadê o milho? Eu não acredito que me venderam um galinheiro sem galinha, não. Tá aqui. Vai ter eu acho que vai ter que comprar a galinha. Puta que pariu, não. Mas vai ter que comprar a galinha. Uma buceta mesmo. Não, meu bem, não pode. Meu bem. E cadê animais aqui? Tem você já.
Não, essa eu já fiz, Luciana. Essa eu já fiz, seu merda. O que é? Que isso? E também tem você no chiqueiro, seu porco. É, e tem você, eu tenho uma galinha feia. Ok. Porra, um programa que era pra ser... Olha, o programa que era pra ser um programa de calma aqui, de tranquilidade na manhã, pro povo relaxar enquanto eu colho, aí vem esse cabaré miserável aqui. Ah, o Rom Moreira tá dizendo que bota a Sassacuda pra morar aí. Vou botar a sua mãe, aquela cachorra latideira, aquela vira-lata sacana, só que eu vou comprar uma lata de lixo, vou botar ela dentro, aquela velha imunda. Achou que as galinhas iam vir de brinde? Porra, eu comprei um galinheiro e vai vir o que dentro? Sapo? Óbvio que era pra vir galinha nessa merda. Me enganaram. Chamou o russo, mano. Vou passar pra imitar a galinha aí. Você imitar, gente. O Ângelo Cavel. Por mim, todo Marisol Rural podia ser assim. A Isaac, a live mais calma da Twitch. Pra vocês verem, eu ofendi o Lucena, gente. Eu não sou de fazer isso. Olha o que eu tô me tornando. Não leu o contrato. Pois é. Não sei mais, não. Não sei mais. Vou embora. Já tá na hora de ir embora já. Não! Já tá na hora. Será que tá na hora de ir embora mesmo, até que é ali. Vai beber mais, é? É da sua conta. Mas veja que gordo mal criado, gordo filha da puta. Tomara que... filho da puta, um caralho, tomara que você beba tudo aí, depois fume um cigarro e exploda. Seu merda. Aqui, não tem o que fazer não, galera. Isso aqui é isso aqui e acabou. Certo? Tem que aceitar e não tem mais nada o que fazer, a não ser aceitar. Estou com dor de barriga. Onde estão as galinhas? É o quê? O que que foi? Ai, aqui, abriu o menu do animal. Ah, não, peraí, aqui. Olha, que bonita. Eu vou comprar galo, porra de galo. Olha que galo foda esse aqui. Gostei. Vou comprar, quantos eu me dei? Eu achei bonito. Puta merda, eu acho que eu... Ângelo Caralho. Caralho, Ângelo Caralho? Ângelo Cavel, pensa só em um programa. O Lucena brigou com a equipe, deu uma de rapariga, o Delay ignorou a Sassá e ainda tava cantando a música que falava. É, Rinha! Traição, quando ela chegou e a Sassá virou. Tá bom, sacuda. Lucena, foda-se, Lucena, foda-se, Rinha de Galo! Mano, ao vivo, olha! Agora, exclamação Rinha aí no chat. Ah, fugiram, eles fugiram. Ai, meu Deus. Ah, que galo. Galo todo torto. Que porra é isso? Caralho, adorei. Esse é o meu mais novo jogo preferido. Vai ser esse aqui. Bota os galos pra cruzar com a galinha. Não, é quando eles querem, Luciano. Não é assim, não. Ó, eu comprei 2 galos e 2 galinhas. Pra não ter briga, entendeu? Cada um tem a sua. Ó, olha que bonitinha. O nome dessa vai ser Serafina. E aquela ali... Não, aquela vai ser Gertruda, essa aqui. Gertruda e Serafim. E os galos? Galo, esse aqui vai ser Arimateia. E aquele ali vai ser Gomes. Esse aqui é o Gomes. É o Gomes. Arimateia estiloso. É o Gomes. Cuidado. E Bebes. Pronto, tá batizado, minhas aves. Muito foda. Dá um orgulho, né? Quando você começa a criar assim e vê eles vivendo. Sabendo que eles que a vida deles depende da sua responsabilidade. Eu tô até emocionado aqui, meus galos. Ah, vai, galos. Quando morrer, eu vou chorar. Quando morrer, minhas galinhas. Poxa, gostei. Ah, a Volcarona falou, olha que belezura de galos. Dark falou, coloca Iracema. Não, Iracema eu vou colocar na vaca, quando eu comprar a vaca. Cadê o curral? Já comprou? Não, o curral é caro pra caralho. Muito caro, mais de 100 dólares. Euro, é em euro ainda. Também. Oi. E a comida? Como é que coloca a comida aí? E é mesmo, né? Bem pensado, não pensei. É, um vai comida e outro vai água. Entendi. As galinhas vão morrer no primeiro dia já, que eu não pensei nessa parte, não. Ai, meu Deus. E agora? Menu. Tem que ver o menu aqui. Olha, bom dia, Vral! Bom dia, Vral! Droga, me acharam. Bom dia, Vral! Tava tentando me camuflar aqui. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, meu querido. Como é que vocês estão? Eu tô muito bem. Caguejei tudo pra falar, meu Deus. E o senhor, como está?
Uma bela de uma bosta. Ah, não! O quê? Eu acho que eu matei uma galinha. Ah, não, ela tá ali. Ah, desculpa, Gertruda, desculpa. Ah, matou, foi? Não, é, chat. Quase matei, sem querer. E agora, como é que alimenta? Eu não sei alimentar. Fecha essa porta que as vão ir embora. Fecha essa porta de uma vez. Obrigado, desgraçado. Kevin falou. Merece cuidado que o Nord Spear é do MST. E agora? Não sei comprar comida. A galinha vai morrer. Kevin falando assim, Mareço, cuidado que o Nord Spear é do MST. Mareço, cuidado, bagurizada, como vocês estão. Ó, aqui a panela tá vazia, não sei o que fazer. Coitado do galo, tá picando areia aqui, ó. Galo comunista, né, exatamente. Eu não sei, tadinho, o que fazer, não sei, infelizmente. Galo abandonado na Bahia, capitão. Parece de eu no almoço. Maus tratos, não! Vão todos pra rinha, vão. Mas se colocar comida, é só colocar naqueles dois brancos ali, meu bem. Mas isso aqui... Mas como é que coloca? Não tem opção nenhuma. É que um deles é de água e um deles aqui é de comida. Eu acho agora que tá... Agora eu comecei a botar... Ah, pera aí. Ah, tá cheio. Comida? Tem comida. Ah, então eles estão bem alimentados. O jogo já oferece, já. Ai, que então, bom. Então fiquem aí, meus galos, minhas aves. Fiquem aí, tá bom? Fecha a porteira. Calma, pronto, fechei. Dá medo das galinhas embora. Dá um galo pra mim, mano. Não, foda-se. Você não que tá galinha. Me devendo um galo. Você que tá me devendo, não. Viu? Ou não. Tá sim. É mentira. E agora? Aqui vai ficar. Eu podia já plantar, né? Pra não perder tempo. Mas quem disse que eu sei? Pega o trigo no silo e coloca. Se tivesse cheio, a parte vermelha tinha grão nela. Ah, então não tá cheio não, é? Será que tu tem que vir com um balde com água pra jogar pros bichos? Eu acho que tudo é possível aqui, meu querido. Mas onde é que eu vou arrumar água? Tá virando simulador de Nordeste aqui, que eu não sei onde tem água, não. Deve ser aqui, né? Isso aqui é uma cisterna. Ó. Tem a bomba, mas não tem opção nenhuma aqui de mexer. Eu não sei ligar a bomba. Não sei nem se dá pra ligar, né? Essa bomba é enorme. Olha. Ai, caralho, eu caí dentro. Tá seca, puta merda. Vamos morrer de sede aqui. Simulador de Mossoró. Olha, não tem nada. E agora? Vamos mijar dentro pra ver? Não tem que ligar pra puxar do chão? Eu não sei como é que faz. Tô pegando... Ligar, não. Tô pegando... É a bomba, né? É, mas não tem, ó. Eu chego perto e não diz nada aqui. Esse jogo não explica nada, o Dark falou. Então, a gente tem que ir na marra mesmo, né? Aí. As portas nem abrem. Pois é, eu coitado, acho que... nem consegue dar dentro de casa. Tem nada pra fazer. Pra ter água, leve seu char... Seu char, veja só. Até o bebedouro. E cuspa até enchê-lo. Beleza, beleza. Cadê a esposa do fazendeiro? Tá aqui, ó, essa saia aqui, ó. Tá aqui! É... A vida na roça também não. Ó, o que mais? Tem que ir num lago com um caminhão pipa! É sério? Cadê o caminhão pica? Deixa eu ver. Ceifadeira. Espalhador de estrume! Aí, Lucena, é você! É você um caralho, vai se fuder, rapaz. Isso. Okay. Você tá bem, Lucena? Transporte de animais. Oh, é o carro do Lucena. Tô cansado já. Não, Lucena. Cansado não, você tem dois peitão, Lucena. Olha, olha, também, ó, o jogo não ajuda. Olha o nome daquilo ali, peso. Não preciso dizer nada, né? Cadê o caminhão? Não vá não, Luciano. Cadê o caminhão pica que eu não tô achando? Alguém viu? Será que ele tem outro nome no jogo? Não sei. Será que existe? Disseram que tem. Quem nasce pra jagunço nunca chega a coroné. Rom Moreira.
Isso aí é pra adubar. Faz um poço profundo, Pipinela. Como é que eu vou fazer, porra? Pra achar o caminhão pipa, olhe para o céu, o Lorde. Time out no Lorde? Sim ou não? Sim! Deixa eu banir. Ai, ai, ai. Acho que tá bom já, né? Vou embora. Ah. Não, você vai conseguir. Olha, eu tenho carro na garagem aqui, ó. Mas só tem merda. Olha. Olha aquela caixa preta. Chama... Como é que chama? SB. T? SBT? Ih. Ô, seu seu. Ai, eu não aguento mais. Nem eu. Ó, Delay tem muitos bens. Ah, mas você é o meu maior bem. Maressó! A Sassada se derreteu agora. Ah, eu posso vender. Eu tenho estábulo. Aonde é? Será que é ali? Vamos ver se tem cavalo. Vitório, bom dia. Cavalo. Acho que atrasei um pouco, o Vitório falou. Só um pouquinho, coisa. Meu querido. Depois assista quem não viu o início. Água! Água! Eita, medo da babônica! A felicidade do nordestino após ver a água! Ai, tô tomando banho no açude aqui, olha, Lucena! Tem água! Deixa eu ver. Roberto falou, hoje tem tesão e eu estou eufórico. Ó, e hoje tem, 4h30, tem tesão. Vamos tomar banho de cachoeira, ó, que uma nascente, ó. Ai, caralho, que porra é isso? Tu tá entrando na água agora, tá vendo uma vez só aqui. Nossa. Como é que eu tô aqui, ó? Porra. Meu Deus. O que que tá acontecendo? Ô, meu bem. Oi. É engraçado que essa cachoeira é muito bonita. Não é feia. É bonita. Puta merda, eu escorreguei ali. Sim, você subiu na árvore. E o que que eu faço? A pedra tá lisa, né? Tá lisa. A lisa. Olha o que que o pau na sua bunda falou. Eu não vou ler isso aí, pau na sua bunda, apesar de achar engraçado, porque em caso de processo você se fode sozinho. E aí, pau na sua bunda, literalmente. Pau na sua bunda. Né? O que ele mas, fala? Sabe... Sobre isso. Não, não exclui não, Dark, deixa aí. Ô bicho, faz isso não. Tá bom, deixa, ele. Porque o pau na sua bunda merece. Ele já aprontou outras, ele tem uma capivara suja. Já puxei a capivara dele. Mas, sobre essa piada, meu querido, domingos eu vou rir, certo? Domingo eu dou risada. Não. Ai, porra, que agora aqui? Como é que eu faço aqui? A piada foi um redemoinho de... O gordo com delay ri depois de 20 minutos. Essa anedota aí foi um redemoinho de emoções, né? Não entendi nada, mas beleza. Agora que o Luciano entendeu, ó, já tá na missa de 3 anos de morte do cara. Gostou, Luciano? Gostei. Bom. Ai, ai. Uau. Não foi nada. Tá bom. Oh. Eita, não bati nessa pedra. Eita, não. O que? Morreu. Do nada, um fliperama aqui. Ué? Aí sim. Tá quebrado ainda, não dá nem pra jogar. Morava aí, hein? Não sei. Já tô começando a ficar com medo, já virou jogo de terror. Isso aí tem cara de cativeiro. Olha na seção de animais se tem um negócio de água. Não tem não, já olhei. Nossa, minha barriga tá roncando. Eu acho que eu vou embora, já tá na hora. Animais. Objetos. É, não tem mais nada, não. Nossa, merda. Depois... O Lorde disse que era o fliperama do MST. Depois eu vou procurar um baldo. Pra gente recolher. Meu Deus, você vai encher com balde? Eu vou, né? Aqui em cima, ó, tem uma casinha. Sei lá dessa porra, eu vou embora.
Tá aqui, estamos na nascente. Daqui a pouco eu tô perdido. Não é possível que não tenha um balde nessa fase. Estão pedindo pra dar um mergulho aí, Marisol. Hã? Estão pedindo pra você dar um mergulho aí. Não, já deu um mergulho. Agora, se for o Lucena mergulhando, né? Começou uma vez de novo. Bicho, ô, bicho, melhora o repertório aí, porque tu só fica o tempo todinho. Ô, meu bem. Oi. Mas com o Delay não tem. Ô, meu bem, mas com o Lucena não tem mergulho, não. Tem de tsunami. Eu fazendo piada com o Delay. Comigo? Tá com o Lucena. Não, com o Lucena. Não, ninguém... aí você fez uma piada que foi muito engraçada, viu? Parabéns. Ô, louco. Ah, não tem nada nessa porra. Desculpa, Luciano, preciso parar com isso. O que, que o Dark tá fazendo, hein? O que, que ele tá falando ali, ó? O que, que foi? Pipinela falou não sei o quê. Pipinela joga um jogo de terror ou faz um documento metrô de terror pra assustar a população. Aí o Dark falou: tu acha que um cara que tem medo de sapo vai jogar jogo de terror? Ô, louco, Marés. Pode deixar, aí, tá vendo? O meu moderador. Que fica com essa falta de respeito comigo. E quem pensa, né? Quem vê aí não sabe nada. Mas o Dark, falando de jogo de terror, e com essa carequinha, ele parece o Chupacu. Aí vem falar que eu não consigo jogar o jogo. Quando ele se olha no espelho, ele faz: ai, o Chupacu. Eu tenho o Outlast 2 aqui, se quiser te empresto pra você jogar. Não, eu tenho medo, bro. Não gosto não, tenho medo mesmo. Eu assumo. Tenho muito medo. Eu também não gosto não, tenho medo também. Você tem medo? Eu comprei esse jogo e eu joguei 15 minutos, só com o áudio lá do meio do mato, lá já fiquei com medo, nunca mais joguei. Sabe o que, que eu joguei? Eu joguei O Coleste, do Jailson Mendes. É pra... E fiquei com muito medo. Imagine o original. É, então. Luciano, o que, que você tem mais medo na sua vida? Medo de perder as pessoas que eu amo. Ah, oh, que bonito. Pensei que era ficar com fome. Eu pensei que era um medo. Tá vendo? Eu falo uma coisa séria. Ele tem medo de cair um asteroide na Terra e a gente ter que ficar dentro de um bunker por 2 anos sem comida. Esse é o medo dele. Tem que ficar... Eu como você. Não, não. O que, Lucy? Epa! Isso. Showman perguntou: sentiu a delícia no Ocoleste? Eu senti, muito bom. Tinha medo do Guina aparecer pra me comer. É, Brasil, depois fora de live eu vejo isso aqui melhor. Todos os jogos eu prometo isso. Fora de live eu vejo, aí eu só vou ver na próxima live quando eu tô jogando. Porque eu não tenho tempo, não. Então, na próxima. Não anuncia pra começar amanhã, depois já. A gente vê. Calma, porra. Você é o diretor? Você é o magrão, é? Sou. Aham. Uhum. Então, Brasil, hoje à tarde tem tesão! Amanhã de manhã tem Procurando Gentes no Akinator, como todo sábado de manhã. E no sábado à tarde teremos... Não tem nada na TV Maresol, mas eu vou participar da live do Duartinho, que é o nosso telespectador que está sempre aí. Provavelmente eu acho que eu vou ser entrevistado, eu não sei o que, que vai ser, mas eu vou lá. Lá no Duartinho, certo? Ao vivo. E domingo de manhã, eu acho, pra compensar que não teve, né? Eu acho que eu vou fazer uma live domingo de manhã. Nunca fiz. Vai Jogo ser estreia. Não, o mendigo teve ontem já. Eu acho que vai ter pouca audiência, porque domingo de manhã a vagabundeada tá toda dormindo, né? Então eu acho que eu vou jogar um Rocket League. Maresol Esportes, pra competir com o Auto Esporte da Globosta. Aí a gente faz um Rocket, né? Pra competir também com a Fórmula 1 na Band. Não, a Fórmula 1 vai ser de madrugada. Ah, é? Vai ser de sábado pra domingo às 2 da madrugada. Sério mesmo? Aham. Uhum. É. Foda-se! Um abraço! Obrigado, Lucena! Inclusive, Vral, vamos assistir, né? Vamos, opa! Obrigado, Lucena! De nada. Obrigado, meu amor, Sassazinha. Quase que obrigado, meu beijo. O Vral ia responder. Já quase tava pronto aqui. Ô, Vral, você é talarico, né, Vral? Que isso. Então, obrigado, Vral. Ah, eu que agradeço. Chamou o Val de... O Val? Obrigado. Hoje eu tô impossível, gente. Desculpa. Obrigado, Marcelo.
Jesus. Até mais tarde, até seu Silvio. Até daqui a pouco não tem tesão, Rock. E Maressol, amanhã tem fudidos na noite, né? Tem, só se for aí na sua casa, você sendo fudido a noite inteira. Obrigado, amanhã eu não estou aqui porque tem Belmark! Foda-se, Luciano, foda-se. O Roberto falou, adorei o programa hoje, Maressol. Belo quadro, obrigado. Obrigado a todos pela audiência. E vamos de música pra encerrar. Música. Cirando, cirindo. Cadê o meu mouse? Faleceu hoje som de manhã. Som na caixa, maestro. Som. Tchau, tchau, cambada, tchau. Sobe a música aí. Qual que eu coloco? Eu vou colocar uma boa. Deixa eu ver essa aqui. Mulher ingrata e fingida que já tocou. Mas vamos tocar de novo porque essa música é muito boa. Bora. Me deixando alucinado. Tchau. Meu sofrimento é sem pausa. Oh mulher, por tua causa vou morrer embriagado. Embriagado eu percebo que algum dos meus camaradas me pergunta por que bebo. Pra cair pelas calçadas eu ergo a cabeça e digo, respondo pra os amigos, não bebo por vaidade, bebo pra desaparecer, uma mágoa esquecer de quem me fez falsidade. Toda minha desventura foi amar que não me ama. Tão falta de amargura, o meu coração reclama. O que mais me diminui é eu lembrar que já fui da alta sociedade. Pra hoje eu viver sozinho, triste igual um passarinho na gaiola da saudade. Minha família comenta, porque vivo desse jeito. Minha mãe chora e lamenta, papai vive insatisfeito. Minha mãe me reclamando e papai me abraçando. Já vem da hora eu morrer, com o rosto banhado em prantos. Me pede por todos os santos pra eu deixar de beber. Aê! Calma, Luciano. Ah, pelo amor de Deus, Luciano. Desculpa o cacete. Puta que pariu. Calma, Luciano. Luciano. Vai chegar, calma, calma. Desculpe. Eu não queria fazer essa piada. Calma, Luciano. Desculpa, Luciano. Não, Sassá. Não, Luciano. Calma, Luciano. Não, eu não queria fazer isso. Aô, gado circulando, gado circulando. Gado. Calma, gado, acalma. Isso é pra cavalo, minha filha. Acalma, gado. Que porra que aconteceu aí? Não, pra gado é oa. Eu vou morrer aqui. O que foi? É que eu pedi desculpa pro Luciano, ele tá gritando. Eu pedi desculpa das piadas. Desculpa que eu o cacete! Desculpa o cacete! O Bro tá rindo. Obrigado, desgraça. Não, eu tô triste. Luciana. Eu desculpar com o Luciano. Nossa, que surdo. Luciana, os bois estão tudo espalhados. Eu acho que eu tô cagado. Eita, eu vou tô cagado. Foda-se. Tchau!